Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje vamos dar um rolê com o nosso Peugeot 206, né? Depois dos vídeos aí que vocês viram, tanto da placa nova que a gente colocou, da revitalização dos faróis, né? Vamos dar um rolezinho com ele aí. São 8 horas da manhã, coisa boa. O carro tá gelado ainda, tá no álcool. Mas se você é novo no canal, já deixa seu gostei, se inscreve aí para acompanhar o projetinho. Isso aí, vamos lá. Bom, como teve gente que pediu aí nos outros vídeos, né? Para trazer vídeo longo, eu vou estar filmando o percurso inteiro aí até o centro da cidade lá. E o pessoal que, por incrível que pareça, por vídeo o pessoal curte mais o ronco do carro do que eu tô curtindo pessoalmente, né? Então eu vou estar andando com um giro um pouco mais alto aí pra vocês curtirem, tá? Por mais que nem pra mim não esteja tão da hora assim. É que por vídeo realmente ele parece que tá mais encorpado do que ele tá, né? Então deve ser por isso aí que o pessoal tá curtindo bastante. E é legal que, tipo, no vídeo dá pra escutar bem os pipocos, né? Até o final do vídeo eu vou estar cansado de ficar fazendo. Porque eu faço, tipo assim, eu faço eles no pé, né? Então eu tenho que ficar bombeando o acelerador toda hora. Bom, e pra quem não viu, no último vídeo aí eu mostrei, acho que no penúltimo vídeo, sei lá, mostrei pra vocês aí a instalação da placa mini, né, que eu coloquei no carro. Vocês podem comparar, tipo, com o carro da frente ali, que é a placa normal, qualquer carro Mercosul aí. A placa mini deu um charme a mais nesse carro, ficou parecendo muito mais europeu agora. Depois vocês dão uma olhada aí que ficou bem bacana. Ai, ai, os caras conseguem travar o trânsito. Não tem o dia inteiro não. Ó, mestres da baliza, hein? Tem que parar o trânsito pra conseguir estacionar na vaga que cabe 5 carros. Esse manja. Uma das partes da hora de fazer vídeo longo é que você, tipo, acaba sendo forçado a gravar mais coisas, né?
do que tipo um vídeo que eu poderia começar no parque lá, gravar 8 minutos e terminar. Então tipo, se acontecer alguma coisa legal, tipo alguma coisa inesperada, vai estar tudo gravado, né? Isso aí é legal também. Se tivesse como o barulho do carro ser um pouco mais grosso, principalmente na hora que acelera, ia melhorar bastante. Tipo, na hora que desacelera tá legal, né? Que ele, tipo, você vê que ele já dá ressonância, mas pra acelerar tá muito de uno. Tô curtindo não. Vou colocar um abafador esportivo nele, aí fica legal. O carro ele começa a esquentar, ele começa a dar os tiros. Da hora. A roda da Fielder, da hora, hein? Isso aí. O motor tá quase nos 90 graus ali. Não sei se dá pra ver aí. Bom que é engraçado porque você sente que o comportamento do carro muda, né? O carro quando ele tá no álcool. Tipo, quando o carro tá na gasolina, tipo, você não sente tanta diferença assim na hora que ele esquenta. O carro a álcool muda completamente. Depois que ele esquenta, vira outro carro. Tem que calibrar o pneu. Aí pessoal, aproveita que a gente tá passando na frente de um posto, deixa nos comentários quanto tá o combustível aí na cidade de vocês. Aqui ó, promoção de álcool, R$ 2,99, tá baixando legal. Se a gente chegar na casa dos 2,20 de novo aí, eu fico feliz, hein. Nossa senhora.
atrás, não vai dar. Ia parar pro cara passar, mas não confiei que o cara que tá atrás de mim ia parar também. Aí é melhor não arriscar, né? Senão já sabe. Nossa, 10 minutos de vídeo e a gente tá no bairro ainda. Esse moleque tá na minha frente aqui, dirigindo Corsa, certeza que aprendeu a dirigir agora. Tá dirigindo todo preocupado. Tchau, obrigado. Não vou ficar 3 minutos ali não. Tem uma ambulância atrás de mim, você acha que eu vou ficar segurando os caras? Ah, o farol tava fechado, tinha uma ambulância atrás de mim, tá, galera? E de quebra a gente ainda ganhou um semáforo. Coisa boa. Ó, dá até pra vocês verem no retrovisor ali. Aquele semáforo é engraçado porque, tipo, ele fica uns quase 3 minutos fechado. E é engraçado porque, tipo, sem ser horário de pico, tipo, que tem aula de criança aqui perto, ele continua funcionando. E não era pra funcionar, né? Então, você, tipo, não tem câmera, ele não tem nada. Então você fica parado, tipo, à toa. Engraçadaço. Sorri a Sene. Ó, vamos ver quanto tá o álcool aqui. Esse posto aqui costuma ser mais caro, né? Porque como ele tá diretamente no parque aqui da cidade, que é fluxo movimentadaço, e aí, tipo, você quer sair da cidade, tipo, você é o mais perto que você tem aqui, né? Então, normalmente aqui é uns 30 centavos mais caro que o resto. E nem sei se o combustível aí é tão bom, né? Então... Mas aqui é um dos únicos postos da cidade que tem pódio. Tirando os postos famosos do centro lá, esse aqui tem pódio.
Seta delete, hein, Etios? Nossa, mas vai frear o carro pra passar no radar? Passou a 20 por hora, o radar é 40. Aí o cara, vocês viram isso? O cara deitado assim, ó, mexendo no celular. Ai, ai, cada coisa que a gente é obrigado a ver. Isso aí, galera, eu vou fechar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Vejo vocês no próximo vídeo do Peugeot. Valeu, galera, falou!